Bora comer milho que a fogueira tá pronta aí, ó. Aí, ó. Aqui no sítio Pernambuco. Daqui a pouco vai virar brasa ali a fogueira. Ali. E vamos botar milho pra torar, viu? Milho, uma carne de porco na brasa. E daqui a pouco vai ficar assim, ó. Só esperando fazer brasa.